Eu sou o Felipe Salgado, campeão do 2K Reentry. Foi um torneio muito difícil, mas no final tudo certo. E a última mão, o meu adversário está indo me dar um win de uns 17 blinds. Eu tenho ás-ás, eu pago, ele tem dama 7 off e ele arruma duas pontas mais segura.